Olá, estudantes do nono ano! Nesse vídeo vamos falar sobre o clima em inglês. Então, vamos começar com uma pergunta. Ó. Você sabe falar do clima em inglês? E você sabe pedir ou responder sugestões em inglês? É isso que a gente vai aprender nesse vídeo. Então, nós vamos começar aqui com o vocabulário sobre o clima. Tem duas maneiras de nós perguntarmos como está o clima. Você pode escolher qual utilizar. Então, as perguntas são, what is the weather like? Ou então, how's the weather? Veja que aqui ó, eu tenho duas maneiras para perguntar a mesma coisa. Como está o clima? E aí, como resposta, nós podemos dar uma resposta mais completa, como nos dois primeiros exemplos. Olha a imagem, está ensolarado. Então, eu posso responder, ó, o nome da cidade, em Los Angeles, it's 20 degrees and sunny. Está 20 graus e está ensolarado. Em New York, it's 12 degrees and rainy. Em Nova York está 12 graus e chuvoso. Ou eu posso simplesmente falar a temperatura, né? E como está o clima. It's 27 degrees and cloudy. Cloudy quer dizer nublado. Temos mais exemplos aqui, ó. It's a fog morning. Está uma manhã nebulosa. Aquele dia que amanhece assim, com aquela neblina, que você não tem muita visibilidade. Em inglês a gente chama de fog. It's a snowy day. Está um dia nevoso, ou seja, está caindo neve. It's wind today. Está ventando, está um dia ventoso, ou seja, tem muito vento hoje. E temos também algumas palavrinhas do vocabulário aqui para a gente falar da sensação térmica, tá? Eu posso dizer it's hot, está quente, aquele dia bem quente mesmo. Agora um dia que está quente, mas um pouco mais ameno, a gente fala, usa a palavrinha warm. Ou então, dia fresco, cool. Ou dia muito frio, né? Aquele dia que realmente as temperaturas estão baixas, a gente usa cold. E para fazer sugestão para alguém, eu tenho também três maneiras de sugerir algo para uma pessoa. Eu posso usar should e o verbo, por exemplo, it's rainy, we should play cards, está chovendo, a gente deveria jogar cartas. E let's e o verbo, it's a beautiful day, let's play golf, está um dia bonito, vamos jogar golfe. Ou então, sabe aquele que tal que nós usamos em português? Em inglês também existe, a gente fala how about a game of cards, que tal um jogo de cartas? E aí, para responder essas sugestões, como é que nós fazemos? Nós temos duas maneiras de responder. Nós podemos responder com maneira positiva ou negativa. E aqui a gente tem alguns exemplos. Para eu responder positivamente, eu posso dizer assim, ó, that's a great idea. Ou então, that's a good idea. Ah, cool, legal, aceitei. Ok, let's go. E se eu não quiser aceitar? I don't think so. Ou então, that's a bad idea. No, thanks. Thanks, but I'm busy. Essas são as formas da gente responder. Temos aqui um texto da Jane enviando uma mensagem para o Eric, contando como está a viagem dela, o feriado dela. Então ela diz aqui, ó, we are having a great holiday in Scotland. We stay in a hotel in the center of Edinburgh. It's got a swimming pool, but it's too cold to swim. There are lots of things to do. Scotland is very beautiful, but the weather is awful. It's very cold and the wind it's rains every day. Então ela está contando como que está as férias dela e ela fala do clima. Conseguiu identificar o que ela diz do clima? Então ela fala que tem uma piscina no hotel, mas ela não pode nadar porque está frio. Ela fala que lá é muito bonito, mas o clima é ruim, é péssimo e que está frio, venta e chove todos os dias. E aí, what would you suggest Jane to do? O que a gente poderia sugerir para Jane fazer, já que o clima não está muito legal lá, né? Então nós temos aqui, ó. Eu posso sugerir, ó, you should visit a museum. Você poderia visitar um museu. Ou então, how about try some delicious Scotland food? Que tal experimentar a comida escocesa? É uma maneira, né? Já que ela não pode fazer atividades ao ar livre, de repente eu posso sugerir isso para ela, ok? Bom, se você quer praticar mais sobre esse assunto, você pode acessar a plataforma Inglês Paraná, vai fazer o seu login, vai acessar o nível iniciante, unidade 2, lição 4, previsão do tempo. Aqui você pode fazer e refazer as atividades quantas vezes você quiser, até que você possa melhorar o seu inglês. Temos as referências aqui então.
Bom, nesse vídeo nós falamos sobre clima. Eu espero que vocês tenham gostado. Até breve!